29 anos Ibiza Veículos. Venha conferir os carros zero quilômetro à pronta entrega. As melhores taxas e condições de pagamento. A maior e mais completa loja de carros zero quilômetro e seminovos de Patos de Minas e Alto Paranaíba. O zero quilômetro mais barato do Brasil. Bota, seu menino. Chegou a tua vez. Só pra ver, o cara vai chamar. Primeira coisa que esses caras já fazem, eles fazem. E o sorrisão? Faltou o sorrisão de pivete e o dedinho. Olha o dedinho dele, ele faz assim, ó. Ah, você tá doido, senhor? Olha a quarta, ó. Você tá doido? Eu acho, sabe o que falta em nós? Pra puxar o hino, acho que tem que ter aquela mãozinha que ele faz assim, ó. Ele faz assim, ó, galera, ele faz assim, ó. Cê é doido, então receba, cachorro. Não, meu papai. Respeita a origem do moleque doido. Gostosíssimo. Me dá esse carro. Tá acelerado ali, tá me falando doido. Até o quebra-mola. Credo, alborião. Isso que tá na boquinha, pessoal. Aí tem chips. Tem Elmas chips. Tá reprogramado. Tá originalzinho. Original nem nós é. Cê tá doido, macho. Botou. Na hora que eu parei de gravar, ele fez isso. Filho do cabrunco. Ele vai fazer de novo pra você. Agora que você tá gravando. Agora eu tô gravando. Vai de novo. O que é que toca? Muda aquele, daquele jeito. Na orelha? Na orelha, pivete, vai! Cê tá doido! Nossa, eu acho massa demais! Mas só não botou a última, então vamos botar, né? Bota aquele tá aceleradão aí, pra ver se o carro vai. É 14 mil quilos esse carro tem, é. A carinha dele preocupado. O que que ele tá fazendo com o meu carro? A placa do radar já era. Não tem radar não. Na orelha. Bota, velho. É nada. Mas não é? É. Não é não? Federal, filho. Na orelha, macho. Tu botou na orelha dele. Isso. Agora começar mais um videozinho pro canal. Ó, juntamente com o Juninho Salsicha e os demais aí, ó. Só agradecer os 100 mil seguidores, tá? Vai bate mesmo, você viu, né? Olha o Chuck Norris aí, ó. Só inscrito, viu? É, só inscrito. Fala inscrito seu nome, então. João Felipe Ferreira de Souza. Aí. Gatinho. Tchutchuquinha. Bora, galera, tudo reunido aí, pessoal. Vai, ó. Aí, ó. Tá, aí, aproveitar, olha lá, ó. Botar o carro no meio da pista ali agora. Não é botar ali, se Deus quiser, e ele quer em busca do Juazeiro da Bahia, lá pro Rio de Targas. O cabelo ficou todo ruim, mas tá bom, né? Isso aí, tá, aproveitar, tamo junto. Todo empenado. É disso que eu tô falando. Galera, me ajudando a passar os guardas aí.
Acredito, seu menino. O que tá acontecendo, Timóteo? Conteúdo. E na realidade é o seguinte. Ah. Poucas vezes você vai poder imaginar que você vai pegar um nascer do sol descendo um fundo de uma prancha para alinhar um eixo de um bitru. Isso aí é uma vez. Eita. Olha o Chuck Norris aí, ó. O que aconteceu? Como é que é o QRA mesmo, Chuck Norris? Menino de ouro. Hã? Menino de ouro. Menino de ouro. Cara do peso. Travou a mola aqui, eu pulei um quebra-mola ali. O que aconteceu aí? Ah. Sério mesmo, eu não tô entendendo. Todo mundo olha e ninguém fala nada. O que aconteceu? É porque você sabe só pintar, só aceita uma coisa. Ah. O neguinho arranhou as molas. Explica aqui. O neguinho arranhou as molas tudo batendo na pancada com a marreta, né? Mas eu quero garantia, viu? Quero garantia. Eu tô com a nota fiscal de 3 mil. O que é os cálculos estimados ultimamente de tal fantasma? Como é que você diz aí? Porque na realidade toda soma aí, é refletida em cima de somas e valores. Rapaz, eu não vou dar quanto paga esse cara aqui, não, o serviço dele. Aquele óleo diesel lá saiu barato. Ele já viu que já saiu barato. Já saiu barato, é. Toque, toque, toque. Aqui, toque, toque, nada. Eita, carro doido. Tô sem os eixos. Pulei o quebra-mola ali. Mas você sabe que é isso aí, ó. Oh, vai dar direitos autorais da música Barata da Vizinha. Você sabe que isso aqui. Ah, credo. Você sabe que isso aí você tem culpa, né? Porque você desviou do quebra-mola e aí passou correndo e passei reto. Eita, carro doido! Ô, Sassinho, peraí. Vai, puxa. Cadê a porreta agora? Aê! Tu tava vindo, puxa o caminhão agora. Sai, não, você já botou suspender? Eu falei que se eu não consertar, eu vou pegar o eixo. Agora já não encavala mais desse lado de cá. Tem que ter cuidado só pra não passar no canto, o eixo não deixa demais, né? Tá com a bolsa levantada direto? Tá. Não, vai embora vazio, lógico, não dá nada, não. Eu vou falar assim, eu nunca tinha visto tanto engenheiro. E deu certo. Eita desgraça. Grande maluco olhando pro caminhão aí gritando, eles tá achando que nós tá roubando. Falando, só o retrato que ele tá falando, tá? Ô, que tá acontecendo? Eu não tô entendendo. Todo mundo tá dando sinal de luz. Ó, aí é patinete, né, meu velho? Eu... de longe o trem vem só a cambota. Valeu. Tô gravando. Não, vou lá. Eu vou lá. Só o cara desse 10 noites sem dormir, quem fala? Quem? Bora, bora. Você? Tchau, amigos. Nós só tem amigo retardado, já pensou? Nosso ciclo de vida, tanto que é esquisito. Olha o movimento. Que momento incrível. Tu é doido, dá uma beira. Conhece esse paninho. É, que pegou um, né? Safado. É bicha. Morri. É uma grama de cabeça. Devolve minha flanela.
Senti falta dela. Vagabundo. Chama! Essa daí vai ser na entrega da rifa da Saveiro, viu? Mas tá quase chegando aqui no Eu Filho da Cunha, a galera tudo louco olhando aí, velho. Pensando uns caboclos que tá com prazo. Sobe em cima da carga. O outro que trouxe, quis trazer o Fusca só pra o Fusca passear, dizendo. Fusquinha dele. Tinha que ter trago do Mike também. O Mike também tem um. Essa turma minha é massa, não tem boca não. Ei! Isso aí é gaia, viu? Vocês vão cair aí de cima, vai suicidar. Olha aí, faltou só no bolo passar o pretinho. Ah. Os caras não tá bom. Ainda bem que eu carrego meu socorro comigo, só. Moleiro, salsicha molas. Salsicha molas. Ei. Sai daí, ó, sai daí, ó. Vai. Cadê? Peraí, peraí. Aí. Gostosinha, meu velho. Pega em cheiro, moço. Hã? Pega em cheiro, não tem negócio de dó, não. Nem dó violão. Volta logo pra arregaçar com tudo. Ó, botão. É, o que tá acontecendo de novo? Tá acontecendo que você pulou o quebra-mola no caminhão, estragou o caminhão, tá vendo? Olha lá, furou até a cueca, ó. Você tem que usar essa cueca aqui, ó. É aqui, ó. Aí, ó. Aí, ó. Aí, tá vendo? Não, não. Deixa eu ver do lado de cá aqui. Não é isso? Deixa eu ver. A garotada aí. Eu que lá com ele, ó. Ó. Aê. Será que tem? Faltou o cantor, como o nome do cantor mesmo é Pernalonga. Pernalonga tá na Lapa. Tá na Lapa tirando os pecados. Tem que levantar lá, né? Desce um pouquinho lá, tá? Desce um pouquinho lá, tá? Pô, velho, salsicha quebrou o velho da rede, viu, velho? Hã? Ô, galera, grava aí, grava aí. Pode deixar sem, né? É, moço, pega a chave e tirar, né? Sim, relaxa. Ô, grava aqui, moço. Pera aí. Abraçadeira de fita. Eu tô aí, bocão. Hã? Coloca as quatro abraçadeiras de fita. Ô, tu quer do capaz, senão? Não, o abraçadeira de fita. Dá uma sacolinha ali, só do mercado. Ou então é liga de lona, laje de lona. Aquele laje de amaral também. Aqui, tem aqui as gominhas ali no câmbio, você não viu não? Que as de dinheiro. Colocado aí. Ô, galera. Ah. Salve de palma pra salsicha aí, velho. Aê! Aê! Mais uma vez. Ô, nós tá levando um carro de manobra pro evento. Ô, palma pra salsicha. Ah. O que cheiro que tem cavalo agora. Ah, é? Toca o negócio aí.